Jean Vitor. Um cara que vai arriscar, hein? Jean, uma pancada e desviou, tá lá! Gol do Pantera! A bola desviou. Jean Vitor, lateral, meia dúzia. Comecinho de jogo aos 6 minutos e meio. Duas grandes cidades, né? Piauí é capital, Teresina é capital. E aqui o Botafogo chegou para marcar o segundo. Tá lá! Golaço! Gol! É do Pantera! Thiago Reis, centroavante. E aí vem contra-ataque pro Pantera. Vão ser 3 contra 3. Já levou. Pede essa bola na esquerda. Clareou, prepara a jogada. Vai pintar o terceiro gol. Olha o golaço! Tá lá! Golaço do Botafogo! No pé de ferro, a melhor disputa, vantagem para o número 18, que é mais conhecido como Danilo Bala. Ele perdeu, vem contra-ataque do Botafogo. Por cima vai sair o golaço, vai para fora! Daqui a pouco a gente vai confirmar o cartão amarelo, que não foi pro massagista. Vamos ver. Bateu essa bola, houve desvio. Vai voltar ainda, é pressão, o Botafogo chegou, bateu cruzado, foi lá o goleiro Marcelo e pegou.